Esse bar da TT é qual deles aí? Oi? O bar da TT é qual deles? É aquele de lá. Aquele dali? Tem aquele telhado meio branco ali? Isso, onde tá os guarda-sol. Os guarda-sol azul. Entendi. Logo aqui tem uma cachoeirinha. Sabe? Uma vai dar só um mergulho? Pode. Vem quando eu mostro ali pra vocês, pra é melhor. Eu vou pra nadar. É? Tá, só um mergulho pra gente ver. Tá. Ó, já subi aquele morro ali, tá vendo? É. É lá pra aquela cachoeira. Vai se preparando, hein? Sabe aquela escada lá da portada? Umas 500 vezes por dia. Não, 500. 500? 500. Não, tem que ir lá por fora.